Olá, tudo bem? Meu nome é Pietro Martins de Oliveira, sou mestre em Ciência da Computação e coordenador do nosso curso de pós-graduação em Privacidade e Proteção de Dados. Esse curso, ele nasce de uma parceria entre a Escola Superior de Advocacia da OAB do Paraná, em parceria em conjunto com a Escola da Magistratura Federal do Paraná também. A justificativa para o nascimento desse curso é bastante evidente. Está em vigor, desde 2020, a Lei 13.709 de 2018. É a famosa Lei Geral de Proteção de Dados, a LGPD. Existe uma demanda latente no mercado por profissionais que tenham o know-how, tanto do ponto de vista regulatório, como também do ponto de vista de tecnologia, tudo isso alinhado pela gestão e o modelo de negócio das diversas organizações e corporações do Brasil. Assim, o nosso curso visa formar os DPOs, Data Protection Officers, aqui no Brasil, conhecidos como encarregado ou encarregada de dados. O nosso curso, ele vem com essa bagagem multidisciplinar que dá ao nosso ou à nossa estudante a capacidade de colocar a mão na massa e, entendendo os conceitos fundamentais, implementar um programa de privacidade e proteção de dados dentro das corporações. O curso, ele é voltado a quaisquer profissionais formados em quaisquer área, seja no direito, seja no TI, seja na gestão ou em outras áreas distintas também, como por exemplo, saúde, marketing, RH, entre tantas outras. Por isso, as nossas aulas são ministradas por professores com um diálogo extremamente acessível. É muito mais tranquilo de estudar um curso desses quando o seu professor ou a sua professora tem a visão de que é preciso facilitar o seu entendimento ao invés de ficar falando de forma catedrática, não é verdade? Assim sendo, a multidisciplinaridade do curso está evidente em nosso corpo docente. Os professores e professoras muitas vezes têm formação dupla, sendo formados tanto na área do direito quanto em áreas como engenharia, tecnologia e assim por diante. Além disso, os professores têm o total domínio do rigor acadêmico e também das práticas de mercado, veja bem. É muito importante que os DPOs formados pelo nosso curso tenham essa visão de como as coisas de fato acontecem na prática, não só no conceito. Com isso, os nossos estudantes recebem uma formação completa, tanto do ponto de vista das hard skills, ou seja, daquelas habilidades e competências que são técnicas, tanto do ponto de vista de gestão, regulação e tecnologia, quanto também as soft skills, que são as skills, as habilidades e competências que estão alinhadas, na verdade, com o seu comportamento enquanto profissional. Nós te mostraremos como é interessante que o profissional de privacidade e proteção de dados se comporte em determinadas ocasiões. O curso está estruturado de forma a permitir que os nossos estudantes se formem em até 6 meses, totalizando aí 360 horas de carga horária. São 4 módulos. O primeiro deles fala sobre regulação, o segundo deles fala sobre gestão e o terceiro deles fala sobre tecnologia. O quarto e último módulo reúne todos os módulos anteriores em cases práticos, mostrando para você como cada conceito visualizado anteriormente se encaixa na prática do dia a dia de um profissional de proteção e privacidade de dados. Para cada disciplina, você recebe um montante de aulas gravadas em vídeo, você recebe também um material escrito elaborado pelo seu professor e também um caderno de perguntas com exercícios resolvidos para você praticar o seu conhecimento antes de realizar a avaliação da disciplina. Além disso, ao final de cada mês, nós promovemos uma aula aberta entre todos os módulos do curso para que os alunos participem ao vivo, podendo inclusive tirar suas dúvidas com o seu áudio e com sua câmera ligada, tendo um diálogo bidirecional com o professor. Isso é muito importante, a gente valoriza muito a sua participação enquanto estudante aqui conosco. Por isso, eu te convido, venha nos conhecer, venha aprender privacidade e proteção de dados. Não deixe de aproveitar essa oportunidade que está gritante. Venha conosco.